outro vai inventar de passar. Bora ver se o outro vai passar. Acho que é só mãe. Olha o vento lá. Bom, menino, nada. Mas não fechou nem a pau. Tendo água, entrando água lá, eu já empurrou na moto ali, ó. Eita, lá. Vai ver se vai parar ou não vai. Não, tá pegando a câmera. Ah, não. Tá bom, tá. Ó, bicicleta, bicicleta. Eita, quebrou alguma coisa aqui, ó. Olha aí, ó. Tem um pedaço de um carro ali. Ó, vem, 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 vem. Peraí, que onde é possível você gravar? Fica olhando pra tu lá. É doido, viu? Ele vai ficar lá no ouvido também. Vem, vem, vamos pra cá, vamos pra cá. Morreu a coisa, ó. O Fiat morreu. Ó, o troller, vai o troller. Cadê o troller? Aí. Aí, ó, a correnteza na parede. Tá aqui, ó. Pra ali, pra ali. Correnteza, Marília, ali, ó. Maia. É o único nobre que tá. Eu tô filmando aqui. Opa! É, né? Eu passei o pneu do ônibus pra fumar, ah. É. E o pneu do ônibus tá onde? É. Tá pescando desse jeito. Cadê a Brasília que morreu, mami? Ah, vem, ó. Ah, vem, ó. Vai, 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 vai. Vai, rapaz.
Tá bom, mano. Tá bom, vamos.